acho que só rodando normal, sem força. Trabalha a respiração, mais uma vez vai buscar. Vai ao lado. Muito bom, ao outro. Agora vamos começar um pouco mais pesado, tá bom? Só lembrando, sempre vai ao limite. Se cansar, pessoas, pode voltar ao normal e folgar no sentido anti-horário, tá bom? Tá contigo aí?